fancy, so... E aí, rapaziada, firmeza, eu tô aqui com o Renato. Nós mostramos um pouco do Fiesta dele pra vocês aí. Ele vai falar um pouco mais do carro pra gente. Beleza, Renato, como é que tá? Beleza. Tranquilão? De boa. Da onde que você veio pra nós filmar esse carro aí? São Miguel Paulista. São Miguel Paulista. E fala pra mim, por que o Fiesta? Ah, carro diferente que ninguém tem, né? Tem poucos. Todo mundo é Gol, Corsa. Quis um Fiesta. E já pegou ele, já baixou? Peguei, fiquei rodando 6 meses com ele alto. Aí coloquei 17. Da 17 passei pra 18. Aí fiz a suspensão. Aí deixei nessa altura aí, mas vou abaixar mais um pouco. Vai baixar mais. Baixar normal, mais. Né? Faz parte. Faz. E som, tem alguma coisa? Suave? Som não, só o DVD da Parne. Só. Só, originalzinho motor também, só pra desfilar mesmo. É, 1.6 completo. Vai manter assim, clean, sem sufilme, pá? Só assim mesmo. Só pra frente, única coisa, baixar mais um pouco e trocar a roda, colocar outra, diferente. Maior? Não, não, só... não, não. Só 18, maior, tá não. E o conforto, como é que tá? Tá de boa? Tá bom, tá. Pensão, preparado, Léo Sava. Ah, então tá bom. Se ficou bom, a qualidade tá valendo. Beleza, cara. Obrigadão aí pela oportunidade de estar filmando o carango aí. E é isso aí, galera. Não esquece de clicar no gostei aí embaixo aí, se inscrever no canal e compartilhar o vídeo aí do carro do Renato aí, né? Valoriza meu trampo e valoriza o carrinho do irmão aí, que tá bonito pra caramba. Falou, até a próxima. Like Sid and Nancy, so...